deixa o amor dela. Que porra. Coisa boa aqui. Tá, o que temos?
Negado. Vamos ver o que eles tinham aqui.
Cara, a cidade tá lotada de suprimentos. Gente. Melhor eu olhar isso. Achou que eu fosse uma loba? Melhor tomar mais cuidado.
isso? Merda. Eu preciso entrar lá. Tá certo. Mandou muito bem, Ellie. Beleza. Ali, o hospital. Ah, merda. Achava que estava mais perto. Legal. Que fedor aqui.
Um lobo de merda. Bem feito. Puta merda. Que porra. Bosta. Oh, que ótimo. Espreitadores. Porra. Preciso achar uma saída daqui. Oh!
Yes. Não dá pra chegar na rua daqui. Ah, preciso voltar pra dentro. Ah, certo. É só descer na rua. Hora de ir. Tem que ter um jeito de sair.
Bora lá. Cacete! Sai! Cima de mim! Ah, me tira desse lugar, caralho. Tá bom. Onde é que eu tô, porra? Tá bom. Você tá aqui e o hospital tá ali. Atravessar o parque. Thank you.
Toma. Devem ser os cicatrizes. Não importa. Hospital. Ah, melhor não ter enforcado a Nora. Beleza. Tá aqui o caminho pro hospital.
Preciso passar do portão do posto de controle. Tá bom. Não. Que bosta.